Mas eu não mencionei essa parte inferior da tela, essa parte inferior aqui. Essa é uma área onde temos o que é chamado de janela de terminal. Então, essa é uma espécie de tecnologia da velha escola que permite que você, com um teclado, interaja com um computador, onde quer que ele esteja, no seu colo, no seu bolso ou até, neste caso, na nuvem. Então, na parte superior dessa tela, está o meu editor de textos, com janelas com abas, como em muitos programas, onde eu posso simplesmente criar arquivos e escrever código. A parte inferior da tela aqui, chamada janela de terminal, me dá a capacidade de executar comandos em um servidor ao qual atualmente tenho acesso exclusivo. Então, como eu entrei no VS Code com a minha conta online, tenho meu próprio tipo de servidor virtual na nuvem, também conhecido como, neste contexto, um container. Este tem seu próprio sistema operacional para mim, seu próprio disco rígido, onde eu posso salvar e criar arquivos próprios, separados do seu e vice-versa. E é neste prompt muito simples, que é convencionalmente, mas nem sempre, abreviado por um cifrão e não tem nada a ver com a moeda. Significa apenas, digite seus comandos aqui. É aqui que eu vou ser capaz de digitar comandos, como compilar meu código-fonte em código de máquina. Portanto, é uma interface de linha de comando, ou CLI, em cima de um sistema operacional que você pode nunca ter usado ou visto, mas é muito popular, chamado Linux. É provável que quase todos nós nessa sala estejamos usando macOS ou Windows agora, mas todos nós vamos começar a usar um sistema operacional chamado Linux, que está em uma família de sistemas operacionais que oferecem não apenas essa interface de linha de comando, e são usados não apenas para programação, mas para servir sites e desenvolver aplicativos e afins. E é de fato uma interface familiar muito poderosa, como veremos.